Úrsula e o Frodo. Quem foi que matou o passarinho e deixou o passarinho todo fora do corpo? Foi você? Cadê a cabeça do passarinho? Não dá nem pra ver. Sai. Sai pra lá. Sai. Sai. Olha isso. Gente do céu. E pra lá tem mais. Nossa, olha isso. Foi você, Frodo? Eu falei pra ele não vir aqui. Eu já disse, aqui é meu lugar, minha casa. Ele aproximou, morreu. Não, Frodo. Ou foi você, Kiara?